Bom, finalizei aqui meu cabelo. Eu gosto de deixar essa meia luz assim no banheiro, na hora que eu vou tomar banho. E aí fica mais escurinho porque tem um exaustor aqui, aí faz muito barulho. Então eu vou falar com vocês com essa luzinha mais baixa mesmo. Acabei de sair do banho, descolori, arrumei meu cabelo. E agora eu tava aqui penteando e fica uma dica de escova maravilhosa pra vocês terem aí, que é a Tangle Teaser. Essa aqui pode tanto passar com o cabelo molhado, quanto com o cabelo seco, eu acho. Se não puder, eu tô usando. E ela é simples. Simplesmente perfeita, meu cabelo mudou muito depois que eu comprei e comecei a usar. Todos os produtos, eu vou deixar o link aqui no box de informação. Eu quero já cuidar da minha pele aqui com vocês. Tô pensando em fazer uma máscara e passar uns produtinhos, fazer uma limpeza maior. Vocês viram que eu, no banho eu já passei um sabonete pra tirar o excesso de maquiagem, tirar a maquiagem mesmo. E aí agora eu quero passar um tônico, uma máscara, vamos ver aqui, eu vou fazendo todo esse processo com vocês. Bom, vamos lá pro skincare. Primeiro eu vou limpar o rosto. Vou usar essa água tônica aqui que eu tô amando, a Isdin. Eles me enviaram e assim, eu sou suspeita, né? Meu protetor solar favorito é da Isdin. Eu gosto muito dos produtos deles, tem uma tecnologia incrível, vale muito a pena o investimento, sabe? E olha o tamanho desse tônico que eles me mandaram aqui, né? Aí vocês viram que eu limpei o meu rosto com um produto da Biang, maravilhoso aquele sabonete da Biang, por sinal. Aliás, eu tô querendo comprar meu booster deles, que acabou o meu booster. E aí eu tô precisando comprar pra repor, porque eu gosto muito mesmo dos produtos, uso bastante. E ó, mesmo depois de limpar, ainda sai resíduos de maquiagem que fica nos cantinhos, né? Às vezes entra no poro, por isso que é bom passar um tônico depois. Pós-banho, mesmo depois de lavar o rosto. Sempre lembrando, gente, eu lavo o rosto no banho porque a minha água, como hoje eu lavei o cabelo, a água estava de morna para fria e tá para cuidar do cabelo, aí eu lavo o rosto. Mas se você for tomar banho de água quente, o ideal é você lavar o rosto na pia com a água mais, né, mais geladinha. Aí eu vou esperar aqui secar esse tônico. Hoje eu vou usar essa máscara aqui da Oceane. Gente, eu amo, sou apaixonada pelas máscaras da Oceane. Espero que não esteja fazendo muita sombra aí para vocês, mas é que eu adoro essa luzinha baixa, não valoriza nada, né? Mas, o que eu ia falar pra vocês? Vou passar essa máscara agora da Oceane. Essa aqui eu ainda não testei, mas eu acho muito difícil não ser boa, porque os produtos da Oceane são maravilhosos pra pele. Eu pensei que ela era. Ai, que legal! Eu pensei que ela era de embalagem, mas ela vem em creme, tá vendo? Vamos aplicar no rosto. Vou pegar aqui meu aplicador. Ai, que delícia, gente! Nossa! Eu ainda gosto bastante daquelas máscaras da Oceane que vem com dosador. Que aí você consegue usar às vezes 3, 4 vezes com o dosador. Essa aqui você abriu, você já tem que usar o produto todo, né? Por isso que eu tô caprichando aqui, vocês estão vendo? Não estou economizando produto. Pior que eu acho que eu vou colocar num potinho, porque vai dar pra fazer mais uma vez ainda. Nossa, um cheirinho bem suave de rosa, assim, muito, muito suave. Eu vou guardar depois num potinho, porque sobrou pra mais uma vez aqui. Ó, é uma máscara de argila lavável, hidrata e tonifica a pele, ajuda a controlar a oleosidade, previne o envelhecimento e é toda rosinha. Vou deixar uns 10 minutinhos e aí eu vou enxaguar. Agora eu vou lavar. Ela não endureceu não, viu, gente? Ficou cremosa e bem refrescante pro rosto mesmo. Agora eu vou lavar. Nossa, a pele fica muito, muito macia. Fica limpa, macia, não sei dizer. Parece que até ela deu uma suavizada nos poros que eu tinha aqui no nariz. Ela deu uma leve suavizada. Eu amei. Essa máscara eu comprei até na loja da Glam. Quem tem assinatura da Glambox, que eu sempre falo aqui pra vocês, tem desconto na loja deles, que é na loja da Glam. E vocês têm desconto também com o meu cupom na loja. Então você consegue desconto com o meu cupom na loja e paga mais barato se você for assinante. E agora, pra hidratar esse rosto, eu vou aplicar. É tipo um hidratante concentrado da Isdin também que eu recebi deles. Tô testando faz uns 3, 4 dias e ele hidrata super bem a pele. Muito gostoso o toque dele. Como eu falei pra vocês, ele é mais denso, né? E aqui, deixa eu ver se ele fala se tem um tipo de pele que é mais importante pra usar. Deixa eu ver aqui. É, não fala o tipo de pele aqui, mas deve ter na internet qual seria o tipo de pele. Mas ele hidrata super bem, então pra mim que tenho a pele de mista, umas regiões mais secas, assim, ele cai super bem. E um pouquinho de produto, por ser um sérum, ele espalha muito bem no rosto. Dois pumpzinhos eu coloco no centro aqui do rosto e mais um aqui na testa, ó.
nessa região. Olha essa pele, gente. Claro que eu vou intercalando os cuidados, né? Hoje eu tô cuidando com esses produtos e tô mostrando pra vocês, mas às vezes eu passo outros tipos de produto no meu rosto. Da Principia, por exemplo, é um hidratante que eu gosto bastante também, eu uso bastante nos lábios, hidratante que não pode faltar. Vou usar esse aqui da Salve, que eu gosto bastante dele. Pronto, pele pronta. Agora finalizar esse cabelo, né? Secar, passar um leave-in. Bora lá. Voltei aqui pra passar com vocês o leave-in. Vou usar também da mesma linha. Eu tô cada vez mais apaixonada em usar a linha inteira se eu tiver a opção de shampoo, condicionador e máscara. Então hoje vou aplicar também o leave-in da mesma linha que eu usei da Nutriglow. Eu coloco que ele é em creme, ó. E não pesa, tá, gente, no cabelo. Super fluidinho, leve. Pego um pump, aplico de um lado e aplico do outro aqui, ó. E aí agora é só secar e a gente vê o resultado final. Gente, olha essa pele aqui, o glow que tá dos produtos que eu usei. Surreal, né? Finalizei a secagem do meu cabelo. Gente, tô suando, porque tá calor hoje. Eu tô com esse roupão, eu deveria ter colocado o meu mais quentinho. O meu cabelo, ele fica assim, mais armado mesmo nas pontas. Vocês veem que a raiz, ela tá toda lisinha do cabelo, porque eu vou fazer babyliss amanhã e nos outros dias eu vou fazer babyliss. E quando eu vou fazer babyliss, eu não seco, eu não faço escova em todo o comprimento do cabelo. Eu faço apenas na raiz. E aí as pontas, gente, elas ficam assim mesmo, ó. Como se tivesse ressecada, mas não está, tá? É que eu gosto de falar porque senão as pessoas falam, nossa, meu Deus. Mas eu só jogo o jato quente nas pontas e escovo apenas a raiz pra ficar lisinha. E aí eu vou fazer o babyliss e o babyliss dura mais quando eu não faço escova no resto da ponta do cabelo, entendeu? Aí eu coloco um jato gelado agora de água. De água não, né, gente? Eu jogo um jato frio do secador. Um olhinho nas pontas, vou usar esse aqui, o Dark Oil da Sebastian, maravilhoso. Vou passar em toda a minha ponta e vou prender ele, porque, meu Deus, eu tenho aflição do cabelo com essas pontas aqui. Parece que eu não fiz nenhum tratamento no cabelo, né? E prendo aqui. Eu vou dormir hoje com a touca de cetim pra não frisar, não fazer nada no cabelo, porque amanhã eu vou fazer esse babyliss, que eu tenho um trabalho externo. Eu estou pronta para dormir, né? Ainda é cedo, né? Ainda que são 6h12. E aí, as unhas mesmo, gente, vou deixar pra fazer mais pro meio da semana, realmente. Porque hoje eu acho que não vai dar tempo. Já são 18 horas da noite, já tô bem cansadinha. E elas ainda estão boas, né? Então vou usar elas ainda. Ah, dá pra usar até no meio da semana, aí eu vou fazer. Ou vou deixar pra fazer amanhã. E hoje eu só tiro a cutícula, talvez? Não. Aproveitar esse vídeo e mostrar pra vocês o que eu comprei esse final de semana. Ontem eu fui no shopping com o Gi, a gente foi dar um passeio e eu me dei alguns mimos de presente, gente. Tô trabalhando tanto que eu falei assim, nossa, eu não tô tendo tempo de gastar. Vocês têm noção disso? Trabalhar ao ponto de não ter tempo de sair pra gastar o seu dinheirinho com você? E, pois é, vou começar pela Sephora. Comprei duas coisinhas que já foram meu rim junto, né, nessas duas coisinhas. Pedi, chorei a amostra, porque, gente, eu não gosto de comprar na loja física. Eu sinto que pela internet vem mais amostrinha, às vezes tem necessaire que vem de brinde. Eu não gosto de comprar na loja física. E aí eu fui, acabei comprando, porque a moça que me atendeu, ela foi maravilhosa no atendimento, então eu comprei. E aí eu chorei. Brindes, então ela me deu esses dois aqui, essa base da Dior e esse produtinho que eu tô querendo bem testar ele, que eu vi já falando desse produtinho da MAC, quero testar muito. Aí eu comprei essa base da Dior, que eu tava enlouquecida. Eu usei essa base com o maquiador, o Fê, quando eu fui fazer o job da Riachuelo. E aí ele usou essa base e eu falei, meu Deus, que base é essa? E aí ele me mostrou que é essa base aqui. Opa, tá meio abertinho porque eu usei ela já. Essa base aqui da Dior. Maravilhosa, gente, ela deixa um glow na pele, é surreal, e ela é muito levinha. Eu peguei essa cor 1N, que é a cor 1 neutral. Tem uma abaixo dessa, que eu acho que talvez ficaria até melhor pra mim, ou a misturinha das duas, tá? Mas não ficou, não é que não ficou ruim, ficou ruim, é que essa tem o fundo mais rosado, e ela é uma base que oxida um pouco no rosto. Então é legal vocês testarem na loja antes de comprar. Se for comprar online, testa na loja, porque ela oxida.
testa e não leva. Testa, vai dar uma volta no shopping, fala que você vai esperar, porque ela oxida em poucos minutos, assim, sabe? Então, mas essa cor vai funcionar pra mim, porém, é uma cor, a outra eu acho que ficaria até melhor, uma menor que essa. Outro produtinho que eu comprei foi esse produto aqui, que o Fê também usou na minha pele, quando ele me maquiou. Que eu fiquei, pele não, na boca. Eu fiquei chocada com esse produto. Gente, isso aqui, sei lá o que é isso aqui, sabe? Eu queria uma explicação. É um hidratante. Eu quero ver como que eles chamam ele. Porque o Fê falou que era um hidratante. Mas não sei se tem um nome específico. Chama Orgasm Lip Mask. É aquele nome daquele blush bem famoso delas. E chama, tipo, é uma máscara para lábios. Se você tem um lábio bem ressecado, isso aqui é a solução dos seus problemas. Você não tá entendendo isso aqui? Vem uma pastinha, eu vou abrir, peraí. Se você tem lábios muito ressecados e vai fazer uma make e atrapalha, gente, essa pastinha é um milagre. Vocês não estão entendendo? Ela é cara? É, mas vale cada centavinho investido. A boca, ela revigora na hora. E aí eu tive que comprar também. Comprei porque eu tenho os lábios muito ressecados, principalmente no inverno. Resseca bastante. E eu achei que foi um investimento legal, porque isso aqui vai durar, sei lá, anos, né, na minha vida. Bom, esse aqui foi outro rim que eu deixei, né, na arte. Uau, que fui lá ver uns tênis, tava querendo muito, já tava namorando comprar um tênis, só que eu tava com dó, porque eu gosto da Nike e esses tênis, o Dunk da Nike, geralmente é um investimento que você tem que fazer, né? E aí esse aqui é o meu novo baby. Olha que coisa mais linda. O Gi viu ele e eu coloquei nos pés e realmente ficou coisa mais linda. Lindo, nas cores que eu amo, que eu tenho muitas roupas nessas cores aqui, né? O azul, que dá pra usar com jeans, né? O azul bebê. Aí tem o verde, né? Mais escuro. O rosinha de fundo, que é uma cor boa, né? Pra não sujar tanto. Então, eu fiquei apaixonada por ele. Aliás, eu prefiro... Agora, né? Eu tenho o meu novo favorito. Esses aqui, que é o Low, Dunk Low. Ele é bem melhor. Eu achei muito mais confortável do que aquele outro, que é esse aqui. Eu acho que tá aqui no meu armário. Ele é muito mais confortável que esse Nike que eu tenho aqui. Esse, ele é mais pesadão. Ele tem mais volume, esse tênis, do que o Low, né? E eu até fiz um look lá no meu Instagram. Depois vamos lá ver com ele. Li todo o Aldin só com ele. Ficou lindo, gente. Muito confortável mesmo. E é isso. Vou ficando por aqui com esse vídeo. Olha, rendeu até uma mini comprinhas aí do final de semana pra mostrar pra vocês. A pele como ficou linda, gente. O reflexo do espelho. Eu amei demais. Nossa, essa máscara tá maravilhosa, da Oceane. Depois comprem aí e me falem se vocês gostaram. E aí é isso. Agora eu vou finalizando o dia aqui, vou comer, tô com uma fominha, vou organizar um pouquinho da semana aí pra começar a semana com o pé direito, realmente com o pé direito, né, depois de um spa day, organizar a semana, não tem como começar errada, né, minha gente? Então, é isso. Um super beijo e até o próximo vídeo!